E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu vou ensinar vocês como criar músicas com inteligência artificial. É através do site app.suno.ai. Vou deixar o link na descrição. Ao acessar o site você vai encontrar algumas músicas. Estas são as mais acessadas no site. E você também pode criar a sua. É bem fácil. É só clicar na aba Create. Ao clicar nesta aba, você vai fazer login com sua conta do Discord, com a sua conta do Google Gmail ou a sua conta da Microsoft. Ao clicar, você será direcionado para esta página. Aqui nesta caixinha de texto, você vai digitar o que deseja. Por exemplo, uma música no estilo pop com o tema paixão em português do Brasil. Finalizou, vai clicar em Create. Reparem que foram criadas duas músicas à direita, Esse Amor é Loucura, e a de baixo, Paixão Arrebatadora. Se você quiser verificar como ficou, é só dar o play. Oh, meu coração, você é a dona. Meu mundo inteiro é só você que entona. Nos teus olhos encontrei a paixão. Tudo que eu quero é viver. A inteligência artificial, além de criar a música, criou também uma letra. Olha só. Temos aqui o verso e temos aqui o refrão. Vamos agora para a segunda música, é só selecionar. Quando eu te vi, meu coração disparou. Sentimentos nunca antes experimentei. Eu me perdi, em teus olhos não resisti. Então à direita também foi criada uma música com o verso e o refrão. Aqui abaixo você vai reparar que tinha 50 créditos, agora você tem 40. Então se hoje você chegar a zero de créditos, não poderá mais criar músicas. Todo dia ao acessar o site, este crédito volta para 50. Você pode aumentar o crédito selecionando o plano Pro do site, mas não é necessário, você pode acessar todos os dias. Se gostou e deseja baixar, vai selecionar as três bolinhas à direita, download áudio, vai baixar a música em MP3. Temos aqui o custom mode, vamos selecionar. No custom mode você pode digitar a sua letra, vou escrever qualquer coisa. Olá, tudo bem meu amor, estou aqui com você, tchau. Vai digitar aqui o estilo da música. Música country e o título da música. Olá, meu amor. E agora é só selecionar Create. Como esta música ficou bem pequena, não utilizou seus créditos. Vou dar o play na primeira para ver como ficou. Olá, tudo bem? Meu amor, estou aqui com você. Tchau. Olá, tudo bem? Meu amor, estou aqui com você. Se quiser baixar as músicas, é só selecionar nas três bolinhas. Download áudio. Então o site funciona desta maneira, vou clicar agora na aba Subscribe. Você está utilizando o plano gratuito, 50 créditos ou 10 músicas por dia. Temos aqui o plano Pro, 8 dólares, ou o plano Premier, 24 dólares ao mês. E se deseja saber aonde pode ou não utilizar estas músicas, temos aqui a aba Help Fax e você pode descobrir um pouco mais. E o vídeo de hoje foi esse. Mas caso tenha ficado alguma dúvida, pode deixar a sua mensagem que eu respondo a todos. Se curtiu, deixe o seu like, inscreva-se no canal,
Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau. Lembrando que temos o site dicasonlinegrátis.com.br. Todo o conteúdo fica lá armazenado, é só acessar. E se você gosta do conteúdo do canal e deseja ajudar, é só clicar aqui embaixo em Seja Membro. E se ficou alguma dúvida do vídeo, pode deixar aqui abaixo o seu comentário que eu respondo a todos. Se curtiu, deixa o seu like, inscreva-se no canal. Muito obrigado e até mais. Tchau, tchau.